Olá, meu nome é João Sá, sou farmacêutico e venho aqui falar-vos de expectoração, tosse com expectoração. Quando esses sintomas aparecem, temos que libertar a expectoração. E como fazê-los? Usando expectorantes. Na farmácia da Ponte temos vários tipos de expectorantes. Temos expectorantes à base de plantas naturais e temos da alopatia. Pode-nos visitar, qualquer dúvida, estamos cá para esclarecer.